Olá, bom dia a todos que nos acompanham. Os professores da rede pública de ensino, eles já podem começar a selecionar e escolher quais os livros que eles vão usar em sala de aula a partir do ano que vem. Este ano, a escolha desses livros tem novidades. Esses livros são baseados na terceira versão da Base Nacional Comum Curricular. E, além disso, existem outras novidades. Por exemplo, nos anos anteriores, os professores eles tinham acesso a uma resenha, a uma referência sobre o que vinha contido nesses livros, quais eram os materiais que estavam nesses livros. A partir de agora, eles podem olhar pela internet o conteúdo completo dos livros, quais os textos que esses livros trazem, quais os materiais que estão disponíveis e podem fazer essa escolha com isso. Uma outra novidade tem em relação ao ensino infantil e também ao ensino de educação física. Antes, os professores, eles norteavam as próprias aulas, construíam planos de aula e decidiam como que essas aulas iam se desenvolver no decorrer do ano. Agora, a partir deste ano, os professores têm acesso a um manual do professor, que pode ajudar eles a criarem planos de aulas e deixar esse trabalho mais uniforme em todo o Brasil, essa forma de dar aula dos professores de educação física e também de ensino infantil em todo o Brasil. A escolha desses materiais, ela deve ser feita a partir de amanhã, no dia 23 de agosto, até o dia 10 de setembro. Os professores podem analisar esse material, repassam essa informação para o diretor, que vai escolher pela internet quais são esses materiais que vão ser usados. Agora vamos falar ao vivo com o repórter Ney Pereira, que tem informações sobre a agenda do presidente Michel Temer. Bom dia, Ney. Bom dia, Márcia. Bom dia a todos. Pois é, Márcia, neste momento o presidente Michel Temer recebe aqui no Palácio do Planalto a ex-presidente da Costa Rica, Laura Chinchilla, que é a atual presidente da Comissão de Observação Eleitoral da OEA, a Organização dos Estados Americanos. Vamos falar agora de venezuelanos. Depois da decisão do presidente Michel Temer de adotar medidas para pôr fim ao conflito entre venezuelanos e brasileiros na fronteira entre os dois países, uma equipe formada por membros do governo federal foi até Pacaraima, em Roraima. Em trabalho conjunto com as autoridades locais, o grupo pretende aprimorar as ações de acolhimento dos venezuelanos que todos os dias cruzam a fronteira do país. A repórter Luana Karen acompanhou esse trabalho em Pacaraima. Vamos ver os detalhes na reportagem. Vindos de Brasília, os técnicos de 11 ministérios se reuniram com representantes locais e vistoriaram as instalações em busca de informações sobre a situação migratória para subsidiar o governo federal nas medidas a serem adotadas. Vão ouvir os técnicos daqui. Os roraimenses conhecem Roraima como ninguém e eles podem nos ajudar a poder aperfeiçoar essas ações que precisam de ajustes. No final deste mês, será feita a sexta transferência de imigrantes para outras cidades do país, chamado processo de interiorização. A ideia é que nós tenhamos voos já definidos, programados, sempre aos finais dos meses e sempre com um número suficiente. Na verdade, ele tem que ser maior do que o número de entrada para que a gente possa dar vazão às pessoas. Já estão em Pacaraima os 60 homens da Força Nacional de Segurança que deixaram Brasília na última segunda-feira. Outros 60 estão a caminho por terra, trazendo 16 caminhonetes e um ônibus para reforçar o trabalho na fronteira. Os agentes vão fazer um trabalho relacionado a toda a triagem, fazer um trabalho de polícia administrativa para facilitar e resolver o problema do fluxo migratório. Então nós estaremos atuando no contato e apoio à Polícia Federal para dar esse apoio administrativo, na Polícia Rodoviária para fazer os controles dos postos estratégicos e o Exército Brasileiro fazer a segurança dos abrigos e das instalações aqui. A instalação que recebe os migrantes em Pacaraima fica ao lado do posto de fronteira da Polícia Federal e conta com equipes da Defensoria Pública e do Conselho Tutelar. É por este posto da Polícia Federal que passam, em média, por dia, entre 500 e 1.000 migrantes venezuelanos. A maioria em situação de vulnerabilidade, ou seja, sem documentação adequada, sem condições financeiras e sem destino certo no Brasil. Ao chegar no Brasil, a Polícia Federal checa a documentação de todos e encaminha para a vacinação. Quem está com a documentação em dia e não precisa de auxílio, segue o destino no Brasil. Já as pessoas em situação de vulnerabilidade são encaminhadas para as agências internacionais ligadas às Nações Unidas, que providenciam os atos necessários ou para o pedido de residência temporária ou de refúgio.